Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer uma blusa para vocês, tá? Com a mesma linha que eu fiz essa saia, tá? Eu vou desmanchar a saia para poder fazer a blusa. Então, aqui é o seguinte: esta linha aqui, tá? Ela é a Angel Cotton, ok? 100% algodão. Então, vocês podem estar utilizando qualquer linha de algodão, 100%, ok? Ou qualquer outra de sua preferência, tá? Ela tem 25 gramas, 65 metros. Agulha compatível, no caso aqui, é a número 3, que é de 2,3 milímetros, até a número 4, que é 2,5 milímetros. Eu vou estar utilizando essa de 2,5 milímetros. Então é o seguinte: não importa a linha, eu sei que dependendo do país que você tiver, né? Não tem essa linha, né? Então, isso daqui não é importante. O importante é a agulha, tá? Então, eu estou utilizando a 2,5. Então, você vai comprar uma linha compatível a essa agulha, ok? A blusa será para o tamanho G. Se você quiser fazer menor, né? Você pode estar utilizando uma agulha de 2 milímetros e a linha compatível da sua escolha. A gente vai começar fazendo a parte da frente, tá? Eu vou fazer uma parte, na outra parte vocês podem estar fazendo também, sem problema nenhum. É só fazer o contrário e a parte das costas. Depois o acabamento. Vou começar fazendo 96 correntinhas, ok? Então, feito aqui 96 correntinhas, tá? Eu vou fazer assim: uma, duas, três correntinhas para virar, tá? Vou contar um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui na sexta correntinha, só que eu vou trabalhar pegando a cordinha aqui atrás. Eu viro aqui, tá? E vou pegar essa cordinha que fica levantada. Vou fazer um ponto alto aqui no mesmo lugar, mais um ponto alto, duas correntinhas. Aqui no ponto seguinte, vou pegar a cordinha aqui assim, tá? E vou repetir mais dois pontos altos aqui nesse mesmo lugar. Uma, duas, três correntinhas. Aqui eu vou pular um, dois e três. Aqui na quarta eu faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Um, dois, três. Aqui no quarto eu pego a laçadinha e faço mais dois pontos altos. Duas correntinhas do ponto seguinte. Aqui faço mais dois pontos altos. Então agora é só repetir: uma, duas, três correntinhas, pulo um, dois, três. Aqui no quarto, um ponto baixo. Um, dois, três, pulo um, dois, três. Aqui no quarto, um ponto baixo, um ponto alto. No mesmo lugar, mais um ponto alto, duas correntinhas, e aqui no seguinte, vou repetir novamente, mais dois pontos altos. Então, é assim que eu vou seguir fazendo. E aqui, para terminar, eu pulo um, aqui no seguinte, um ponto alto, ok? Então, olha só, eu vou ficar com um, dois, três, quatro, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Tá bom? Então agora eu vou fazer a segunda carreira. Esse ponto fantasia é apenas duas carreiras, tá? Vai ser uma repetição. Então aqui eu faço as três correntinhas, viro aqui nesse espaço,
Vou repetir dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui no próximo leque e vou repetir novamente a mesma coisa, tá? Então, aqui, dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos, tá? Aí, eu faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e aqui eu vou repetir novamente. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Então, aqui para terminar, aqui no último ponto, eu faço um ponto alto, ok? Uma, duas, três correntinhas e agora eu vou repetir a primeira carreira. Então, aqui dentro do espaço, eu faço mais dois pontos altos, duas correntinhas e aqui no mesmo lugar, mais dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas. Bom, se você quiser pegar assim na argolinha e fazer o ponto baixo, tudo bem, tá? Mas aqui no meu caso, eu estou prendendo. Então, aqui eu vou contar uma, duas aqui na terceira correntinha, um ponto baixo. Três correntinhas e aqui eu repito novamente o meu leque de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos, tá? Uma, duas, três correntinhas, pulo um, dois, aqui na terceira correntinha, um ponto baixo, ok? Vou seguir fazendo durante 14 carreiras, ok? Bom, vai ficar assim, tá? Então, aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14 carreiras. Ok? Então agora eu vou contar aqui, ó. Um, dois, três. Nesse daqui eu vou colocar um marcador, tá? Então aqui eu vou pular um e mais um aqui. Então aqui eu vou colocar outro marcador, ok? Depois vocês vão entender por quê. Então eu vou seguir fazendo a carreira, tá? Normalmente, até chegar aqui nesse primeiro marcador, ok? Então, aqui é só seguir fazendo as três correntinhas para subir e vou continuar aqui o meu ponto fantasia. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Então, nessa carreira, eu preciso fazer as três correntinhas, pulo um, dois aqui no terceiro. Um ponto baixo, três correntinhas, e aqui eu sigo fazendo, tá bom? Eu vou fazer até esse primeiro marcador. Então, eu fiz, tá, o ponto até aqui onde tem o marcador, tá? Então, agora eu vou tirar aqui para não atrapalhar. Vou fazer três correntinhas, tá? E aqui no espaço, um ponto baixo. Ok, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou vir aqui nesse espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no próximo espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. E aqui onde tem o marcador, um ponto baixo. E vou terminar aqui, tá? Agora eu tenho que fazer uma correntinha e cortar o meu fio. Bom, cortei meu fio, agora eu vou virar a minha peça, tá? Vou amarrar o meu fio aqui, tá? Então, aqui eu vou prender meu fio aqui. Então, é daqui que eu vou começar, tá? Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou dar uma laçada, vou pular esse espaço, vou vir aqui no espaço seguinte, tá? Aqui de preferência é bom estar fazendo na correntinha, tá bom? Então, aqui eu pulo uma correntinha, venho no seguinte e faço um ponto alto, tá? Pra ficar seguro aqui no lugar, tá bom?
duas correntinhas e um ponto alto aqui nesse espaço. Ok? Então agora eu vou seguir fazendo o ponto fantasia. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. E aqui eu vou fazer meu leque de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Tá? Então essa parte aqui até o final é igual, tá? E aqui vai ficar a diminuição. Então agora eu vou voltar, tá? E vou fazer o ponto fantasia até aqui. Então, eu vou virar aqui, tá? Vou fazer a terceira carreira da diminuição, tá bom? Então, aqui as três correntinhas. E vou continuar fazendo o ponto fantasia até onde está o marcador. Até aqui. Então, aqui eu fiz até o marcador, que foram quatro leques, tá? Então, agora eu vou seguir fazendo assim, ó. Uma, duas, três correntinhas. Conto um, dois aqui no terceiro. Um ponto baixo. Um, dois, três correntinhas. Aqui no próximo leque, eu vou fazer um ponto alto. Dois. Três pontos altos. Ok? Uma, duas, três correntinhas. Aqui eu vou pegar bem no meio, uma, duas, aqui na terceira, um ponto baixo, uma, duas, três, quatro correntinhas, tá? Eu vou pular esse ponto alto, vou vir aqui no ponto alto seguinte, e aqui eu faço um ponto baixíssimo, faço uma correntinha e aqui eu corto meu fio novamente. Então, virei a peça, tá? Então é o seguinte. Aqui onde tem os três pontos altos, tá? Aqui na primeira correntinha, eu vou amarrar o meu fio aqui, na primeira correntinha. Ok? Assim. Tá? Aí eu vou seguir fazendo uma, duas, três correntinhas. Eu vou vir aqui, ó, no próximo espaço. Então, eu pulo uma correntinha aqui na segunda, faço aqui um ponto alto, ok? Dou uma laçada, vou vir aqui nesse espaço do leque e faço aqui um ponto alto. Agora eu sigo fazendo meu ponto fantasia: dois, três, quatro, cinco correntinhas, e aqui no próximo leque eu faço meu leque, tá? Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Ok? Então aqui eu vou fazer cinco correntinhas, o leque, cinco correntinhas, o leque, tá? Agora eu vou virar a minha peça e vou fazer até aqui, onde está o meu marcador, tá? São três leques. Então aqui é a quinta carreira da diminuição, tá? Então eu fiz até aqui. Aqui eu vou tirar um marcador. Novamente, uma, duas, três correntinhas, pulo um, dois aqui no terceiro, um ponto baixo, uma correntinha, tá? Então, aqui é o seguinte: tem esse ponto alto, tá? Então, é nele que eu vou terminar, então, bem em cima dele. Eu faço um ponto baixíssimo e corto meu fio novamente. Então agora vai ser a sexta carreira e a última, tá? Então olha só, aqui tenho três leques, tá? Então eu vou amarrar o meu fio bem aqui. Então eu vou pular aqui o leque, tá? Uma correntinha, aqui na segunda correntinha, eu vou amarrar aqui meu fio, ok? Aqui eu vou fazer duas correntinhas apenas, tá? Vou dar uma laçada, vou pular uma correntinha na seguinte, um ponto alto, ok? Aqui é como se fosse dois pontos altos fechados juntos. Faço uma correntinha, venho aqui no leque e faço aqui o meu leque normalmente. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos.
uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. E aqui eu faço meu último leque, ok? Então, aqui dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. E aqui para terminar, mais um ponto alto, tá? Faço uma correntinha e corto meu fio, terminando assim a parte da frente, tá? Essa parte aqui é a parte da frente do lado direito, tá? Olha só, ok? Vou fazer assim para vocês verem certinho, tá? Então aqui é a diminuição, ok? E termina aqui. E essa peça, ela é assim, ó, desta forma, tá? Aqui é onde vai ficar a manga, ok? E aqui é a parte da frente aberta, tá bom? Então, quando vocês forem fazer a outra parte, vocês vão começar fazendo as 14 carreiras igualzinho, tá? E ao invés de começar daqui pra cá, vocês vão começar daqui a diminuição, daqui pra cá, ok? É só fazer ao contrário, tá bom? Mas seguindo aqui as carreiras certinho. Então, aqui, por exemplo, está no avesso, você põe no direito, vira a peça, tá? Amarra o fio aqui e faz exatamente como eu fiz aqui, ó, tá? Certinho. Aí você vai, volta e termina fazendo a diminuição, tá?